tava um pouco, eu tava com um pouco com medo. Apesar de eu ter tirado a nota alta, eu tava com medo da concorrência. A concorrência foi muito grande no curso. E a senhora, na hora que viu, quis logo ligar pro pai. Foi a primeira coisa que eu fui ligar, eu fiquei sem saber o que fazer, fiquei louca, emocionada, fiquei certo no lugar, realmente estou muito feliz, muito, muito, muito. E você esperava o sétimo lugar? Não, eu só queria passar só, não importava a posição. Quantos anos tu tem? Oi? Tua idade? Tenho 14. Tu tem 14 e foi para que curso? Para Educações. Integrado, né? Prestei o vestibular para suporte e manutenção informática pelo Polo de Vitória. Bom, para mim foi uma oportunidade que eu não esperava alcançar, porque apesar de eu estar me preparando para concursos, mas não para vestibular, foi uma oportunidade que eu realmente fiquei sem saber o que pensar, porque isso nunca aconteceu, eu nunca recebi uma notícia dessa, mas agradecer porque o IFPE tem aberto essa porta aí para pessoas que necessitam, precisam. O ano passado também tinha me inscrito também, mas não consegui nem sequer me colocar, mas este ano é justamente aquela surpresa, porque ter passado em primeiro lugar eu não esperava mesmo. Eu achava que ia ser mais só mais um mesmo. Os planos agora é dar continuidade ao estudo, me formar, tentar buscar novas oportunidades, que eu sei que o nosso mercado ele tem, e nós sabemos que podemos buscar porque vai aparecer. Eu acredito que para todos vai ser um grande começo de 2013. Eu acredito que nós vamos, assim, dar um bom desenvolvimento ao que nós estamos recebendo hoje, o mérito de hoje. É uma surpresa porque quase que eu perdi a inscrição do vestibular. Eu me inscrevi no último dia e não estudei esse ano para vestibular nenhum. E foi uma total surpresa. Primeiro passar e segundo passar em primeiro lugar. Né? Não, então, eu já sou formado em engenharia elétrica. Ou seja, base de física, matemática, inglês, tenho um curso de inglês. Português, sempre dominei. O resto foi do dia a dia mesmo, da minha base, eu consegui fazer uma prova boa. E agora, quais são os planos a partir de agora? Os planos é cursar, né, fazer o curso dos 4 anos, que é o mínimo, né, de 4 anos. E eu pretendo conciliar minha carreira de engenharia com de professor de matemática no futuro. Foi uma surpresa e tanto. Eu não sabia que ia passar em primeiro lugar. Eu tinha esperança de voltar. Sabia que tinha feito uma boa prova, sabia que tinha uma boa chance de eu estar aqui dentro de novo, mas sabia que assim, em primeiro lugar. Primeiro aproveitar o curso, do que eu tenho a oferecer, vou fazer pesquisa por aqui mesmo e me passar no mercado de trabalho. Assim que eu for, talvez. Você já estava trabalhando com design ou não chegou a trabalhar? Já cheguei a trabalhar. Foi aí que eu percebi que fazendo um outro curso superior aqui ia dar mais oportunidades para mim. A alegria maior foi dos meus pais. Primeiro. Os meus pais viraram os meus agentes de marketing. Mas eu soube que eu tirei primeiro lugar. Quando eu cheguei aqui no campus, que eu vi como é as coisas e a homenagem que fizeram a gente, tudo isso somado foi uma gratificação enorme, sabe? Eu espero entrar no curso, espero aprender, mas, sobretudo, eu quero aproveitar o que o campus tem de melhor. Qualquer oportunidade que eu achar boa, enfim. Estou muito orgulhosa. Desde ontem que eu não consegui dormir direito, né? Desde quando ligaram para lá, convidando ele, eu sabia que tinha alguma coisa boa. Estou muito orgulhosa, não esperava esse primeiro lugar, esperava assim, que ele passasse, porque ele sempre estudou muito, mas não esperava o primeiro lugar.